Fala aí pessoal, vocês estão bem aí? Aqui quem fala é o Eliseu e vocês estão no canal Eliseu Júnior Importações e Tecnologia. E pessoal, vocês sabem aí que ultimamente aí, principalmente os smartphones topo de gama, estão tirando entrada para fone de ouvido. E a gente que é criador de conteúdo aí, muitas das vezes precisa estar utilizando o microfone. E como não está tendo mais entrada de fone de ouvido, acaba meio que a gente ficando na mão. Navegando pela AliExpress, acabei encontrando esse adaptadorzinho aqui. Ele é um microfone Bluetooth com entrada tipo C para Android e entrada Lightning para iPhones. E a gente vai aqui depois da vinheta então fazer os testes, né? Ver se vai valer a pena o investimento. Antes, essa colaboração de vocês aí, a gente está quase chegando na casa de 1000 inscritos, então não deixe de se inscrever aí, tá? Esse conteúdo pode ajudar outras pessoas, então compartilhe esse vídeo, ative as notificações e, claro, aquele joinha esperto aí para dar aquela força pra gente. Então, sem muita enrolação, vamos lá conhecer então esse microfone Bluetooth depois da vinheta. Então, solta a vinheta. Pessoal, então vamos fazer um unboxing bem rapidinho aqui para ver o que tem aqui nessa caixinha. Vou abrir a caixinha para vocês darem uma olhadinha. Ela vem com plastiquinho tudo, mas já tirei essa parte aí, pessoal. Só para criar tempo, tá? Ó, vem aqui. Então, vem um cabinho com entrada tipo C. Tá nada mais justo, já que o produto é com entrada tipo C. Vem um manualzinho chinês. Acho que chinês e inglês deve ser isso aqui, hein? Chinês e inglês, o manualzinho aqui. Tá esse de lado. Acho que não tem mais nada aqui na caixinha, tá bem simples. Vem esse kitzinho aqui. Esse aqui vai no aparelho, pluga no aparelho. E esse daqui é o microfone, né, o lapela. Pessoal, comprei no AliExpress e chegou em incríveis 14 dias em minhas mãos, tá? Foi, eu acho que a entrega mais rápida que eu já tive do AliExpress. Muito bom aí o tempo de entrega. Valores, não vou falar porque depende muito aí, tá, do dia que você for fazer a aquisição. Tá numa faixa aí de 80 a 90 reais aí, um microfone de lapela desse tipo aqui, pessoal. Não é tão barato, tá, mas vamos ver se é eficiente, tá. Algumas especificações rápidas dele, pessoal, que é interessante falar. Ele tem uma bateria aqui de 90 mAh, então dura em torno de até 10 horas, segundo o fabricante. Você pode fazer o uso dele com distanciamento de até 30 metros, tá? Até 30 metros. Vem o Bluetooth 2.4, então não é um Bluetooth tão rápido, tá? Mas tá, é um produto simples. Para conectar, pessoal, a gente já vai fazer um teste aqui rapidinho, mas para conectar basta você fazer a instalação aí do microfone no aparelho. Não tem necessidade nenhuma de você baixar aplicativo, nada do tipo, tá? Vamos pegar aqui um aparelho que eu tenho aqui, o Poco F2. Vamos ver se é esse daí mesmo. Vamos ligar ele aqui rapidinho. Aí ligou. Ele tá piscando. Então vamos ver aqui se é só esse daí mesmo. A gente vai conectar aqui no Poco F3. O Poco F2, aliás, o Poco F2, diferente dos outros, ele ainda tem entrada para fone de ouvido, então ajuda bastante. Aí, pessoal, clica, ativou a luzinha. Estão aqui conectados. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ligar o Bluetooth aqui. Acho que... pessoal, deixa eu ver aqui, vamos procurar para ver se tem ele. Pessoal, para achar ele mesmo aqui em si, não tem ele como aplicativo não, tá? Eu só acho que é só instalar mesmo ele e fazer o uso. Vamos então lá fazer o teste aqui pra gente já tirar essa dúvida. Então, roda lá. Pessoal, então, agora a gente vai fazer o teste aqui, né, para ver se vai melhorar ou não a qualidade sonora do vídeo, tá? Vocês podem estar olhando aqui a pecinha do microfone que fica aqui pra gente tá piscando, tá? Não tá conectado ainda. Então a gente vai fazer a conexão dele agora no aparelho, tá? Lembrando que a gente tá gravando com o Poco F3. O aparelho oficial do canal agora é o Poco F3.
E conectei. Agora vocês veem que a luzinha acendeu. Então tá conectado o aparelho. Bem simples, tá? Você só conecta. Eu já mostrei no vídeo anterior, mas não custa nada falar novamente. Só instalar a pecinha e conectar, ligar o Bluetooth, ele já se conectou automaticamente, tá? Digam aí, pessoal, como tá a qualidade do vídeo? Tá melhor? Tá pior? Tá mais ruído, menos ruído? Digam aí nos comentários o que vocês estão achando. Aproveitando, então, já que a gente já vai finalizar o vídeo, para quem se interessar nesse microfone, link na descrição. Lembrando, pessoal, que você adquirindo esse e outros produtos que também estão na descrição do vídeo, vocês ajudam a gente a crescer e trazer mais produtos para a gente estar trazendo conteúdos para vocês mesmo. Fechou? Também mudei minhas redes sociais, tá? Primeiro tá passando o endereço aí agora do Facebook. Então a gente tem um Facebook aí para colocar lá postagens sobre informações da importação como um todo, produtos que estão em oferta, notícias em geral. Então vou criar um Facebook justamente para isso. Mudei o Instagram, pessoal. Também tá com o endereço novo aí passando aí. E me segue lá também. Lá coloco ofertas, faço stories. Coisa mais rápida, mais dinâmica. Então a gente se tem uma maior interação. Então, Facebook novo, Instagram novo. Comentei já em outros vídeos que eu estava fazendo um trabalho diferenciado em Quai e também no TikTok, que eu estava trazendo versículos bíblicos nesses canais. Resolvi criar um canal justamente para isso. Também link na descrição do vídeo aí. Apenas para shorts vai ser esse canal. E trazendo versículos bíblicos, palavras de ajuda para vocês. Então, me inscreve lá. Se inscreve lá, aliás, nesse canal aí também. Dá força pra gente lá também. E o que vocês acharam, pessoal? Comente aí. Vou estar concluindo aí o vídeo. Melhorou a qualidade do áudio? Piorou? Diga nos comentários pra mim, pra me saber se vocês gostaram ou não. Não custa nada lembrar e pedir novamente, por favor. Chegando a mil inscritos, se inscreve no canal quem ainda não é inscrito. Gostou desse vídeo? Deixa o joinha, compartilhe. Claro, ative as notificações para não perder os próximos vídeos do canal. E é isso, pessoal. E se interessando, tem link na descrição. Tá com dúvida, pode chamar no Instagram, agora tem Facebook também, ou nos comentários. A gente tá aqui para dar uma força para vocês. Então, é isso. Até o próximo vídeo, valeu e falou!